discussão. Mas é claro, nem dei atenção. Eu peguei o meu celular, entrei no WhatsApp, chamei meus irmãos. Perguntei onde era o rolê, e hoje a noite ia comparecer. Na sequência eles deram risada e falaram: que é o logo você? Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu, aonde é o Mandela? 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 Minha mulher começou a discussão, mas é claro, nem dei atenção. Eu peguei o meu celular, entrei no WhatsApp, chamei meus irmãos. Perguntei onde era o rolê, e hoje a noite ia comparecer. Na sequência eles deram risada e falaram: o que que é o eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga, vou dar fuga, vou dar fuga nela. Vou dar fuga, vou dar fuga, vou dar fuga nela. Vou dar fuga, vou dar fuga, vou dar fuga nela. Fui, partiu, aonde é o Mandela? Fui, partiu, aonde é o Mandela? Eu não falei que ia vir mais uma braba. Terror deles, sonho delas. Rodrigo Marques, porra, pica na xereca. Chamei meus irmãos, perguntei onde era o rolê, e hoje a noite ia comparecer. Na sequência eles deram risada e falaram: o que que é o logo você? Eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga nela. Fui, partiu, aonde é o Mandela? Fui, partiu, aonde é o Mandela? Fui, partiu, aonde é o Mandela? Fui, partiu, aonde chamei meus irmãos, perguntei onde era o rolê, e hoje a noite ia comparecer. Na sequência eles deram risada e falaram: o que que é o eu tô brigado com a mulher, então eu vou dar fuga, não.